boa tarde a você de casa, boa tarde ao senhor, boa tarde à senhora, a você jovem, a você criança. É com as bênçãos de Deus, a intercessão de Nossa Senhora Maria, passa na frente, pisa na cabeça da serpente, a proteção de São Miguel, toda a milícia celeste e sua licença, que eu e a equipe mais cheia de gás do país, estamos chegando para o nosso encontro diário aqui no Fala Cidade, nessa véspera de Natal. Botaram até uma árvore de Natal aqui bonita e elegante, ó. Agora eu só não estou entendendo esse gol desse miserável aqui, desse Reginaldo. Rapaz, todo mundo, né, podia botar um motivozinho, um gorrinho de Papai Noel, um negócio, foram botar logo uma caixinha nesse peste. Mas eu vou dizer, viu? Mas olha, você tá em casa, certamente já está. Eu acho que o almoço de hoje é um negócio meio misturado, né? Porque você não sabe se tá cortando as verduras para comer de noite, pra ceia da noite, né? Ou então se prepara o almoço, deve estar cheio de parentes, cheio de caixa, cheio de gente aí na sua casa, todo mundo se preparando para celebrar o grande momento, né, para todos nós cristãos, que é a maior festa do ano, a chegada do menino Jesus, né, o dia que representa, a noite que representa o momento da chegada do menino Jesus, que é a noite de Natal. Então, eu tenho certeza que muitos corações estão cheios de alegria, muitos corações estão esperançosos, muitas famílias, né, que estão dispersas e de repente aproveitam esse momento para se unirem, né, estão aproveitando cada minuto, cada segundo desse momento tão especial. E aí hoje a gente fez o seguinte: a gente decidiu fazer um Fala Cidade diferente, fazer um Fala Cidade na temática natalina, trazendo, não é, matérias especiais. Tá bom de tanta desgraça, tá bom de tanta violência, tá bom de tanto desmantelo nesse meio do mundo, a gente já traz isso quase todo dia, e a gente não pode, nem deve, nem acha que você mereça ter a sua hora do almoço, que é um momento de tanta alegria, principalmente num dia tão especial, tão carregado. Então vamos respirar fundo, vamos aliviar, vamos tirar o pé do acelerador, né, do motor da desgraça, e vamos fazer um programa mais leve. Hoje a gente separou algumas matérias muito bacanas e especiais. Hoje o programa dá para assistir com toda a família. Hoje o programa dá para deixar a televisão num volume bem alto, dá para você ir fazer os comer, enquanto tem um que corta as verduras, outro corta o pão, né, outro está temperando o galeto, outro está fazendo fogo. Outro está chegando da feira também, que eu acho que toda a Paraíba, todo o Brasil hoje, né, está muito movimentado por conta dos preparativos para a ceia natalina. E aí a gente fez um programa leve, um programa para você curtir com toda a família. Pronto, eu vou trazer uma iniciativa arretada que ainda dá tempo de você aproveitar, que são os ônibus natalinos, né, para os usuários dos transportes públicos. O que acontece? Foram preparados ônibus, tudo enfeitadinho, feito árvore de Natal, com muita luz, né, com muito brilho. E aí teve um momento que encheu os olhos dos usuários dos transportes públicos aqui da nossa capital, que foi a chegada do Papai Noel. E quem é que foi conferir Papai Noel? Não veio de trenó não, viu? Como Papai Noel veio? Você vai conferir agora na reportagem de Alex Silvestre. Fala, Alex. Gorro vermelho, barba branquinha como a neve e uma risada inconfundível. Ho, ho, ho! Ô, gente, menino! Além do sotaque bem nordestino, esse ano Papai Noel inovou ainda mais. Aqui em João Pessoa, ele não veio do céu em um trenó. O bom velhinho chegou na capital paraibana em um transporte que milhares de brasileiros usam todos os dias. Um ônibus. Mas não foi em qualquer ônibus, não. E pela cara das pessoas, já deu para perceber que a novidade foi aprovada. Tá curioso, né? Calma que já eu te mostro. É que antes de chegar ao terminal integrado da cidade, já tinha gente curiosa esperando pela surpresa. Tu veio aqui pro terminal integrado de João Pessoa só para ver o Papai Noel chegar de ônibus? Foi. Tá ansioso? Quando ele chegar, o que, que tu vai fazer? Feliz Natal! Feliz Natal? É. Então vamos fazer o seguinte, vamos mandar Feliz Natal para todo mundo que tá em casa assistindo. Como é que é? Deseja aí Feliz Natal para todo mundo. Feliz Natal! Desde pequenininho, né, que eu acostumei a andar de ônibus e até hoje tá assim. Inclusive ele conhece o nome de vários motoristas aqui de João Pessoa. Vários motoristas conhecem ele, inclusive ele fica já gravando o nome de todos, já conhece quase todos. E hoje, nesse momento bem especial, o senhor trouxe ele aqui para ver o Papai Noel que vai chegar de... De ônibus. É, isso aí, ele vai chegar de ônibus. E em poucos minutos, a comitiva do Noel aparece. A gente só te vê uma vez no ano. Explica essa história pra gente. Ao invés de trenó, um ônibus?
Hoje é um ônibus, a gente não veio treinar não, é um ônibus, são vários ônibus que a gente vai dar uma volta aqui na cidade de João Pessoa, depois a gente sai com o meu trenó e volto de novo, viu? É festa. Oxente, menino! Durante o período natalino, os três ônibus temáticos de linhas diferentes vão transportar dezenas de pessoas. Na primeira viagem, Papai Noel garantiu a alegria dos passageiros. É muito legal ver que a magia do Natal, ela desperta esse brilho nos olhos tanto das crianças quanto dos adultos, né? É verdade, e uma satisfação imensa a gente estar aqui alegrando os adultos como as crianças também e dar uma volta na cidade de João Pessoa aqui. É festa e alegria hoje, viu? Esse sorriso no rosto é por conta dessa beleza toda? É, isso mesmo. Gostou? Gostei. Eu gostaria mais que meus netos estivessem aqui. Pra poder ver? Pra poder ver, que eles gostam muito. O que tu achou desse Papai Noel? É divertido? Sim. Tá sendo um Natal diferenciado, né? Sim. E o que que tu vai pedir a ele? Uma boneca. Uma boneca bem bonita? Sim. E pro pessoal de casa que tá assistindo, tu vai desejar o quê? Feliz Natal. Que a senhora achou dessa ideia? Adorei primeiro Deus, né? Adorei a ideia. Foi ótimo, ótimo. O Natal ainda traz toda essa felicidade pra senhora? Graças a Deus. Não pode acabar, né, dona Pedro? Pode não. É, não. E pra 2020 agora, o que a senhora espera? Pra mim, saúde. Primeiramente, Deus, saúde e felicidade para todos nós. Até o motorista entrou no clima. Como é que é durante um ano inteiro transportar pai, mãe de família e na noite do Natal, nesse período natalino, transportar o Papai Noel? É uma alegria, é uma felicidade, né? Fim do ano aí, muita gente precisando disso aí, né? Espírito natalino aí, de paz, saúde e Jesus no coração, que é o principal. Agora, o que que Papai Noel quer pro Natal de 2019? Quer muita paz, muita saúde, prosperidade e que todo mundo passe bem nessa virada de ano de 2019 para 2020. Isso aí, rapaz, é o clima de Natal tomando conta, né, de todo o estado da Paraíba e de todo o Brasil. Pensa num negocinho bonitinho, né? Eu acho legal, rapaz, o olhar de esperança, né, das crianças de todas as idades. Né? Você vê tanto esse menininho quanto a senhora, né, quanto o rapaz lá com o celular, aquela senhorinha que queria que os netos tivessem assistido aquele momento, mas não estavam lá. Você vê que, independente da idade, quando... Acho que é a única data comemorativa que se trata desse jeito ainda, né? Independente da idade, todos olham feito criança para as luzes, né? Para a movimentação do Natal, né? Independente de todas as idades. Eu achei esse negócio muito bonito. E outra coisa muito bonita também que aconteceu aqui, né? Eu fui aluno do Colégio Pio X, né? Fui aluno do Colégio Pio X e acredito que participei do primeiro alto de Natal que aconteceu. A gente ficava nas janelas do colégio, né? Aquele negócio, eu lembro que era um negocinho vermelho assim com um cacto. Eu acho que foi o primeiro alto de Natal que eu participei, que o Pio X fez. E de lá pra cá essa festa veio fazendo parte, eu acho que já se tornou uma festa tradicional, se tornou um evento tradicional, não é? No calendário aqui de nós pessoenses, no nosso calendário, não é? No calendário de eventos aqui de nós pessoenses. Então, todos os anos existe uma grande expectativa, né, para como é que vai ficar. Eu acho que do jeito que acontece com a Paixão de Cristo, né, acontece também no alto de Natal do Pio X, tanto que foi, né, uma realização do Colégio Marista Pio X com a Prefeitura Municipal de João Pessoa. Isso que eu estou chamando agora é justamente essa matéria que a gente vai assistir, né, os bastidores e os preparativos do alto de Natal do Colégio Pio X, tão tradicional que todo o povo aqui da Paraíba conhece. Quem não conhece, quem está de fora, né, por isso que eu dei essa explanada toda antes de chamar a matéria, quem está de fora chegando aqui a Paraíba, se é um parente distante ou quem está assistindo até pelas redes sociais também, né, para poder conhecer o Colégio Pio X, um colégio tradicional aqui em João Pessoa, acho que tem mais de 70 anos de história, não é? E uns 30 anos para cá, uns 20 e poucos anos para cá, 20 anos, não, 20 anos para cá, 20 e poucos anos, né, faz o alto de Natal. E aí hoje a história tomou outra proporção. E a nossa repórter Joana Brito foi conferir os bastidores do alto de Natal. Vamos ver como foi.
Há poucas horas do espetáculo, os personagens começavam a tomar forma. As salas de aula foram transformadas em camarim. Ali eram acertados os últimos detalhes: maquiagem, cabelo, figurino e passagem de texto. É sinto a mudança do tempo. O segundo que se tornará eterno. Pressinto a mudança do verbo. Do universo entre as estrelas, maior engenho. A professora Alessa Amorim participa do Alto de Natal há 7 anos. Este ano foi a estreia dela no teatro. Muito feliz pela oportunidade, né? A gente sabe que esse momento é um momento em que a escola se mobiliza com muito carinho, com muito amor, com muita dedicação. Então o convite para mim foi um presente e eu estou muito agradecida, né, por essa oportunidade. Eu faço Isabel, né, prima de Maria, a mãe de João Batista, o primo de Jesus, responsável pelo batismo dele. Então, é uma cena muito bonita, que também participam bailarinas, mini bailarinas, porque no espetáculo se encontram os professores, alunos, ex-alunos, quer dizer, é uma grande confraternização. E é uma cena muito bonita. O pessoal da dança também estava animado. E mesmo participando do evento há 7 anos, Vitória disse que é impossível não ficar apreensiva. Mesmo estando há tantos anos no alto, sempre tem aquele friozinho na barriga, a sensação, a expectativa de saber como é que vai ser, se vai dar tudo certo. É muito especial para mim, a junção de todas as artes do colégio. A gente se prepara por muito tempo para isso, então assim, é um misto de emoções. A gente chora, a gente se agoneia, é estresse antes da gente, né, apresentar, mas no final, quando dá tudo certo, é só alegria e emoção. Nos corredores, a movimentação era intensa. Os participantes esperavam ansiosos pelo início do espetáculo. O Alto de Natal é a apresentação de todas as artes do colégio e isso envolve muito tempo de preparação. Giovana vai participar da orquestra pela 3ª vez. Tá nervoso, mas é sempre a mesma emoção. É muito legal participar do Alto Natal. Já participa há 3 anos, né? Sim. É o maior privilégio. O Alto de Natal do Colégio Marista já acontece há 23 anos e tem como objetivo levar uma mensagem de amor e fé às pessoas em uma das principais datas, o Natal. Na nossa versão ele fala sobre, são três narradoras, em que uma delas ela representa parte da população, né, que são essas pessoas que perderam a fé por alguma razão, por dores, por sofrimento, outras questões. E ao longo da narrativa, as outras duas que têm a sua fé fortalecida vão contando a ela a história do nascimento de Jesus, e a partir daí ela vai resgatando esse lugar que ela teve, rememorando a fé da mãe, a fé que a mãe dela tinha em Nossa Senhora, que sempre elas sempre comemoravam o Natal, e a partir daí, dessa memória, dessa cultura, dessa sensibilidade afetiva até, ela resgata a própria fé. O que é a fé? Afinal de contas, a fé é amor. Cristo era amor. Então, o nascimento de Cristo foi o amor de Deus por nós, a vida de Cristo foi amor dele por nós, e hoje a nossa vida também tem que ser de amor em Cristo. E essa a mensagem principal do texto, é uma mensagem de amor e de fortalecimento do amor e de luta pelo amor, né? Porque a gente só pode mudar qualquer coisa se a gente tiver amor. A gente vê a movimentação aqui nos corredores, pessoal se arrumando, né? Como foi que começou esses preparativos? Como foi feito todo o ensaio? Nós nos reunimos em laboratórios, pós a escrita dramatúrgica, né? A primeira fase foi o partiu do texto, e aí depois nós nos reunimos em laboratórios, em criação, aí fazíamos exercícios que nós chamamos de pré-expressivos, e aí a partir os atores iam criando suas partituras. É um espetáculo muito corporal, assim, tem muito corpo, tanto do ator como do corpo do baile, é muito físico. E nós temos crianças em cena, nós temos a representação dos sêniores, nós temos adolescentes, e todos eles com a mergulharam realmente nesse, foi imersão assim nesse projeto, e com muito carinho, com muito amor de todos, assim, do mais velho ao mais novo, do diretor da escola ao colaborador, todo mundo se envolveu muito, assim, abraçou, foi um abraço coletivo. E uma das vozes que vão narrar o espetáculo é da Natália, de apenas 9 anos de idade. É o meu segundo ano de data de Natal, mas no primeiro eu participei pelo circo, então é o meu primeiro ano pelo teatro e eu gosto muito, então eu tô meio nervosa. Só que eu gosto bastante, então eu gosto de estar aqui. Produzido por mais de 100 participantes, em
entre alunos, ex-alunos, professores e colaboradores. O Alto de Natal aconteceu pela terceira vez no Parque Solon de Lucena. E este ano atraiu o público de todas as idades. Veio especialmente para assistir o Alto. Foi, o Alto de Natal, que é muito bonito, tradicional, né? E logo aqui, nesse lugar maravilhoso que é a Lagoa. Aí combina muito bem. Noite diferente, é uma coisa linda. Sempre esse Alto do Natal já participava lá, né? E agora aqui melhor ainda. Eita, coisa bonita! Coisa bonita é celebrar o Natal, uma festa tão importante para nós cristãos que relembra, né, todos os anos a chegada do menino Jesus, né, Jesus que nasceu e deu a vida por nós, né? Ele nasceu e morreu por amor, por nós, para nos salvar. E eu acho que por isso que essa celebração, né, tem um momento diferente. A festa de Natal é diferente do Dia das Mães, diferente, muito diferente do Carnaval, tem nada a ver, né? É uma festa que eu tenho certeza que eu acho que os corações ficam mais amolecidos por conta do motivo do aniversariante principal, que é Jesus Cristo. Falando em Natal, a gente mostrou agora o Natal do Pio X, aí eu vou, deixa eu botar umas imagens aí, por favor, né? Do pessoal da Rede Municipal de Ensino de João Pessoa, os professores de dança e a banda sinfônica da SEDEC, que é a Secretaria de Educação e Cultura de João Pessoa, porque eles fizeram no dia 15, né, foi um domingo, desse que passou, um espetáculo bonito que só agota, rapaz. Um espetáculo que foi encenado por alunos da Rede Municipal de Ensino de João Pessoa. O concerto de Natal, realizado pela Secretaria de Educação e Cultura, né, por meio da coordenação de bandas, música e dança, apresentou um espetáculo onde um catador de lixo conta para uma criança o seu estilo de vida, né? Aí foi tudo isso em forma de dança, música, teatro, né? E aí a gente separou. Aí a gente separou umas imagens. Eu vou pedir para passar para você um clipe, né, dos melhores momentos dessa apresentação. Vamos ver. Ver Jesus, ele nasceu, ele já está em Belém. Vamos, ele conseguiu. Música.
professores de dança, aos professores. Este é o quinto ano do Natal na Rua, da organização da comunidade católica em adoração. Aqui comigo o diácono Eduardo Henrique. Eduardo, fala pra gente como é que foi pensado para fazer um evento tão grandioso como esse. Nós estávamos, já fazíamos um trabalho na rua com os irmãos toda semana e um dia entregando algum alimento, eu disse a ele, a um morador, Feliz Natal. E ele disse a mim, eu nunca tive um Natal. Aí eu disse, mas nós não estamos trazendo uma quentinha com salpicão, com carne. Aí ele disse, mas não é Natal. Natal tem árvore de Natal, tem bolo, tem peru, tem festa, mesa forrada. E aí eu lancei o desafio à comunidade da gente fazer um Natal como a gente faz em nossas casas. Não é dar o que sobra, é dividir o que tem. E é nesse espírito que a gente se reúne já 5 anos, na alegria de dividir com eles aquilo que temos pela glória e graça de Deus. Diácono, fala pra gente, em média, quantas pessoas são atendidas durante esse evento? Quantos moradores de rua são alcançados? Nós nos preparamos para atender aqueles que chegam aqui. Então, por exemplo, nós temos refeições aí para mais de 500 pessoas, se eles quiserem sentar. Eles podem repetir, está à vontade, porque eles fazem a primeira parte, comem o salgado, depois eles vão voltar para a fila, vão comer sobremesa, depois vai ter bolo, ainda vão ganhar o presente, né? Uma camisa que nós damos a ele e um panetone para ele levar, para ele comer depois. E como o senhor se sente estando à frente da organização deste evento, que com certeza muda a vida de muitas pessoas, né? Alegria de dizer aquilo que Jesus disse, quando você ajuda um pequenino, é a mim que você ajuda. O Natal nos desperta cada vez mais esse espírito de dividir a vida com aqueles que precisam. Olha, o banquete aqui está completo, além de, claro, muita animação do pessoal que trabalha aqui. O Joelison, ele é coordenador da equipe do jantar. Joelison, como é que está à frente desse evento aqui? Com certeza que faz a diferença na vida de muita gente, né? Cara, é maravilhoso servir o próximo. Todo ano fazemos esse serviço para a comunidade. Há vários anos já estamos aqui proporcionando esse jantar de Natal para o pessoal que não tem, para o pessoal que falta o seu alimento, que mora na rua. Estamos aqui de coração aberto. Uma grande alegria servir esse pessoal hoje. E bacana é que mesmo cansado, mas a galera tá aqui com animação, né? Com certeza, mesmo depois de um dia de trabalho, todo mundo tá aqui louvando a Deus, agradecendo e servindo o próximo. Realmente o espírito natalino. Com certeza, espírito natalino. Olha, gente, quem já fez aqui o pratinho dele foi seu Carlos, conhecido como Seu Madruga de Tambaú. Seu Carlos, o que é que o senhor está achando aqui desse evento? Rapaz, esse evento aqui é muito importante. E do lugar de você estar em casa, em uma televisão, com a sua namorada, o seu pai, sua mãe, você fazendo uma festa dessa. O que eu posso falar é que tem que agradecer a você e a você também, esse pessoal aqui, ó, que estão trabalhando por uma comunidade. Um momento de comunhão, né, com muitas pessoas. Exatamente. Outro local aqui foi reservado com mesas para que as pessoas tivessem um momento a mais de comunhão. E aqui desse lado, colaboradores distribuíam brindes para as crianças. E mais uma edição do evento terminou assim, com muita alegria, celebrando o verdadeiro sentido do Natal. Tudo aquilo que relembra o Natal, dá uma paz no nosso coração, né? Falando em paz, tem um projeto, rapaz, muito bacana. Não é uma celebração natalina, mas eu acho que o Natal, né, ele não é só o nascimento. Eu acho que o Natal celebra também o renascimento daquilo que é bom, daquilo que é agradável aos olhos de Deus, daquilo que une
as pessoas daquilo que integra. E em torno da paz. Né? E esse movimento Lutando pela Paz faz isso. Ele une e integra as crianças e adolescentes das comunidades carentes com a polícia. Vamos acompanhar, porque Alex Silvestre também foi acompanhar esse projeto e vai trazer para a gente agora no Fala Cidade Especial da véspera de Natal. Vamos ver. Jonathan tem apenas 7 anos e, apesar da pouca idade, já pode se considerar um campeão. De acordo com a mãe dele, o rendimento escolar do garoto melhorou após aliar os estudos com o esporte. A rotina de treinos tem incentivado ainda o convívio social desse pequeno atleta, que é de poucas palavras. Ele é muito introvertido e lá ele está aprendendo a se soltar, ele está aprendendo a fazer mais amizade, a brincar com os meninos. Ele tem se desenvolvido bastante por conta desse projeto. Como é que está aí a expectativa para a luta de hoje? Vai ganhar ou não vai? Treinou bastante? Treinei. Ele faz parte da ação desenvolvida pela Polícia Militar da Paraíba. Esse aqui é o terceiro ano, né, desse projeto aqui da Polícia Militar, da CIATU, né, o projeto Lutando pela Paz. Né? E justamente a Polícia Militar trabalha nas ações repressivas e principalmente nas preventivas. E a melhor forma de prevenir justamente é estando próximo da comunidade e com as crianças. Este mês a iniciativa completa 3 anos. Para comemorar, um campeonato de judô foi realizado com cerca de 90 crianças. Nós temos inscritos mais 4 equipes de projetos sociais, projeto Mão Amiga, projeto Luta para Todos, Voluntários de Cristo e Judô Machado. São projetos sociais envolvidos em outros bairros, certo? Mangabeira e Valentina. E se tornou, na verdade, hoje um verdadeiro campeonato aqui, né? Isso, é um campeonato, né? Tem a parte do festival e depois tem a parte das competições realmente de judô. E a premiação, como é que tá? A gente já vê ali que tem medalhas. Temos medalhas e troféus de participação para as equipes também que estão participando. As aulas são realizadas pelo menos uma vez na semana e tem a supervisão do Cabo Chaves. Atualmente a gente está trabalhando só na parte da tarde, de terça a quinta-feira. O público a gente trabalha a partir de 3 anos de idade e vai até 50 anos. E onde é que funciona o projeto? Funciona na UPS, a Unidade de Polícia Solidária do Altiplano, que fica na rua José Rufino, no bairro do Altiplano, na praça do Altiplano. Paga alguma coisa? Não, gratuito para todos. E aí é o seguinte, como o Cabo Chaves acabou de falar, quem quiser participar do projeto é simples, é só ir lá na UPS do Altiplano que fica na José Rufino. Ei, daqui a pouquinho, eu vou ter que ir pro intervalo agora, não é? Eu queria saber como é que tá o Natal de vocês. Manda pra gente, mande. Tá com a família, como é que você tá preparando o seu Natal? Todo mundo posta foto bonita, não sei o quê. Você tá vendo que a gente já tem colocado algumas mensagens de Natal, né? Dos telespectadores durante o programa. Mas eu queria saber como é que tá o momento da preparação da ceia. Como é que tá aí na sua casa? O WhatsApp tá aqui em cima, 99395-7555. 99395-7555. Do jeito que tá, com o cabelo desarrumado, as mulheres com touca, né? Os homens com a barba por fazer, todo mundo cortando as verduras, a família reunida. Manda pra gente, que eu acho que é um momento muito bacana da gente registrar e mostrar no Fala Cidade. Eu acho que se você mandar agora, que eu queria que você juntasse ao longo do dia, hoje e amanhã. Aí você pega, manda pro WhatsApp, certo? Que aí no Fala Cidade de quinta-feira eu vou mostrar aqui. Trazer as fotos e os vídeos, né, desse momento da família unida preparando a ceia de Natal. E quando eu voltar do intervalo, aí eu vou precisar muito que você não mude de canal. Porque enquanto nesse momento tem muita gente se preparando, né, para organizar a ceia de Natal com os familiares, com os parentes, pensando qual prato, qual cardápio que vai, né, seguir no dia de hoje, tem uma família que a única preocupação é o que é que eles vão ter para comer. E não é só na ceia de Natal, não. É todos os dias. Na volta do intervalo, espero você de coração aberto para a gente ajudar uma família a ter um Natal muito melhor. Fica aí que o Fala Cidade volta já e você sabe que a banda na Paraíba é a TV Manaíra. Volto já! Gente, eu sou Ivani Leitão, eu sou editora de texto do Fala Cidade, sou eu que junto com a equipe técnica e com o Vitor Freitas coloca o programa no ar todos os dias para vocês. E eu queria nesse momento aproveitar para desejar um Natal com muita saúde para cada um de vocês que assiste o programa, um Natal com muita paz e felicidade, que 2020 seja maravilhoso, com muitas notícias boas, tá? Beijo. Aí, Vitor Freitas, boa tarde, meu irmão.
Quero mandar aqui um feliz Natal aí pro meu pai, minha mãe, toda a minha família, minhas irmãs. Que esse ano de 2019 foi muito produtivo e que 2020 seja de muito produtivo também, de muita paz, muita alegria. Desejar um feliz Natal para todos aí, de muita bênção e que Deus abençoe a todos. Valeu, meu irmão. Tamo junto aí, 2020. Olá! Meu nome é Gabriela, eu sou assistente de marketing. Meu nome é Kaline, sou editora de imagens. Nós estamos aqui para desejar um Feliz Natal e um próspero ano novo. Feliz Natal! E aí, pessoal do Fala Cidade, eu sou Rosana Santos, produtora do programa Muito Mais. Sou produtora do Muito Mais, mas aqui na TV Manaíra é assim, todo mundo é um só. É uma equipe só e a gente se ajuda quando precisa. Então, eu não poderia deixar de desejar um Feliz Natal para todo mundo, para Vitor Freitas também, esse apresentador maravilhoso. Minha gente, do mesmo jeito que ele é na TV, ele é na vida real. Essa pessoa aí que gosta de ajudar, que gosta de estar perto. Então, eu desejo para você, Vitor, um Feliz Natal e para toda a equipe da TV Manaíra e você que está em casa aí nos assistindo. Então, cheiro, Feliz Natal!